Faz 15 anos que, que tudo aconteceu que eu parei de jogar futebol e hoje você vê é, o futebol feminino passando tipo, na Globo na televisão isso para gente é uma uma felicidade muito grande porque antigamente não a gente era é, tinha muitos preconceitos né Ai, menina jogava futebol sempre tinha ah onde já se viu menina jogar então hoje você vê o patamar que o, futebol tá, nossa, é só alegria, dá vontade, mais vontade ainda de de acompanhar o futebol feminino.